está escondido atrás da paisagem deslumbrante da floresta amazônica e da Mata Atlântica? Que memórias podem ser reveladas ao cavarmos sobre o solo asfaltado e aterrado? Existem lembranças da floresta que precedeu a cidade e vestígios de urbanidades pré-coloniais. Estabelecer uma conexão com o solo é se unir ao seu poder restaurador e regenerativo, a sua rica teia de vida que torna possível a existência de plantas e animais na superfície. O solo é muito mais do que apenas terra, é alimento, é um repositório de informações e um estímulo para a imaginação. A Anita Ekman é artista visual e da performance, é curadora e pesquisadora de arte rupestre, pré-colonial e história ambiental. Suas performances colaborativas em sítios arqueológicos e em coleções de museus analisam o mundo atlântico e o papel das mulheres na história da Amazônia e da Mata Atlântica. A Clarissa da Costa Moreira é arquiteta, urbanista, professora associada da Escola de Arquitetura e Urbanismo da UF e coordena o projeto de pesquisa Cidade Aberta sobre os futuros das metrópoles e suas transformações em curso. Ela também é autora do texto A Floresta Testemunha, que dá origem ao nome dessa mesa. Eu vou deixar aqui com vocês podem, por favor, complementar a apresentação para frente também, se quiserem, de vocês mesmos. Então, vou começar com a Anitta. Boa tarde. Que bom que vocês estão aqui. Eu vou ter que fazer uma apresentação um pouco mais didática, vamos dizer assim, porque eu acho que é importante a gente entender essa floresta como testemunha de um processo que é extremamente urgente de ser compreendido, assim, que tem a ver com o protagonismo, principalmente dos povos indígenas, na defesa desses territórios. E aí, nesses últimos 20 anos, eu tenho me dedicado muito junto com pesquisadores e pensadores guaranis, principalmente a Sandra Benítez, que é minha parceira em inúmeros projetos, que agora é primeira curadora indígena a ocupar a direção da FUNARTE, né, de artes visuais, mas também muitos outros pensadores guaranis que vocês vão poder acompanhar um pouco dessa pesquisa. Como é que eu faço aqui? Se eu vou em tecnologia pré-colonial. Precisava pôr um menu. Ela falou que estava aqui na mesa, mas eu não vejo nada. Não, ela falou que estava. Está no folder, no seu nome. Tá, mas onde é que eu acho o folder? Bom, de qualquer maneira, então, para não perder tempo, eu vou introduzindo o assunto. Então tá. Eu acho que vocês vão precisar baixar um pouquinho a luz, se for possível, porque senão vocês não vão enxergar muita coisa. E aí eu vou passando aqui, né? Tá. Então, acho que a primeira coisa que eu acho que a gente precisa pensar é essa ideia de floresta que foi sendo construída através da história do mundo atlântico como a floresta como algo externo, né? Como algo a ser explorado, e disso vem todos esses pensamentos das expedições científicas que vão construindo essa ideia de floresta que até hoje a ciência opera e que a maior parte de nós tem como imaginário, né? E disso vem essa ideia da terra nubis, né? Uma terra que você precisa explorar, que você precisa estuprar, que você, enfim, precisa devastar, né? Então um pouco o que eu vou tentar fazer aqui é construir um caminho para entender como esse imaginário de floresta foi sendo criado ao longo do tempo. Então, uma das coisas mais importantes da minha pesquisa, como ela tinha dito, tem a ver com o protagonismo das mulheres, né? As mulheres indígenas, as mulheres afrodescendentes, as mulheres mestiças, como as mulheres
contribuíram para a história e, no entanto, são sempre silenciadas dentro desse imaginário das florestas. E esse imaginário das florestas foi construído principalmente por homens europeus e norte-americanos que vêm nessas expedições, principalmente no século XIX. Esse é o von Martius, que foi responsável por, então, dividir a ideia de biomas, né, no Brasil, Mata Atlântica, Amazônia. Todo esse pensamento vem através dele, que foi também uma pessoa que catalogou 20 mil espécies das 43 mil espécies que a gente conhece ainda hoje. Fez um zoológico humano de crianças indígenas em Munique. E então todo esse pensamento da floresta ele está sempre ligado a esses temas bastante cruéis que seguem até hoje, né, com todo esse genocídio e com todas essas violências. Enfim, eu vou passar um pouco rápido, porque eu acho que a gente não tem muito tempo, vocês já devem estar cansados. Mas o que eu acho que é bem importante de ficar claro é que esse von Martius foi também quem começou a pensar a ideia de que existe uma superioridade branca, né? Ele escreveu um livro Como se deve contar a história do Brasil, em alemão, e ele decidiu então que existia uma maneira de pensar o Brasil que deveria ser seguida relacionando populações indígenas e afrodiaspóricas com uma inferioridade, enquanto que os caucasianos seriam o rio principal, e como explicar essa mestiçagem no Brasil. E ele foi o primeiro a pensar sobre o preconceito disso, que depois vai chegar a ter uma outra figura muito importante, que é o Luiz Agassiz, que é um professor de Harvard, que vai vir ao Brasil para fazer uma expedição, que é a Expedição Thaia, onde ele justamente quer desenvolver essa teoria do von Martius. E o von Martius também é essa pessoa que vai falar sobre a questão do tupi, como o ramo tupi é um ramo importante de ser eleito como símbolo histórico, heróico, né, dentro da cultura brasileira, como um símbolo nacional, e aí a partir disso também ele começa a defender, por exemplo, que o Marajó e toda a cerâmica marajoara teria que ser utilizada para mostrar essa identidade indígena de um passado, sempre essa ideia, né, de que os indígenas gloriosos eles estão no passado, isso de agora a gente não pode nem mencionar muito, porque estão em guerra, principalmente. E ele, então, é a partir desse pensamento do von Martius e depois do Agassiz e de outros homens, sempre homens, europeus ou norte-americanos, que vai se formando as coleções ao redor do mundo, né, principalmente de cerâmica marajoara. E aí o que acontece? Esse tupi ou não tupi, que depois acho que todos nós aqui já estamos bastante familiarizados com essa discussão, ela vem justamente puxando essa ideia de que o von Martius, ao pensar a floresta, ao pensar a população brasileira, vai criar. E aí eu queria trazer para vocês um elemento que vai justamente contra isso, que é o Timóteo Verapopiguá, que é um dos meus principais parceiros, a gente trabalha há 20 anos juntos, que ele fala isso, né, que em Guarani, tupi, na verdade, são os outros, não são roceiros, assim, quando tem uma criança fazendo muita bagunça, eles falam, para de ser tupi, para de destruir as coisas, né? Então eu acho interessante isso, que a gente até hoje, o ano passado, né, inclusive a gente falou muito sobre essa questão do tupi ou não tupi, e nunca a gente pensa como eles mesmos se nomeam. E aí tem uma outra coisa que eu acho que vai dar abertura para o que eu vou falar agora, que é essa ideia de que esse tupi ou não tupi, na verdade, tem a ver com a história dessas mulheres violadas, né? O Brasil, ele como a Cida Benites diz, os brasileiros são filhos do estupro, né? A gente é filho do estupro. E essa consciência ela é muito importante, porque o protagonismo das mulheres, principalmente das mulheres indígenas, nunca está na primeira camada para a gente realmente repensar a história dessas florestas, né? Desses espaços, dessa acumulação desigual de tempos no
espaço que a gente está, né, citando Milton Santos. Então, o Brasil ele é o país com a maior variedade de plantas do mundo. A gente está falando que a gente tem uma imensa responsabilidade pela luta da continuidade da diversidade da vida no planeta. Né? Das 46 mil espécies, 43% são endêmicas, ou seja, estão só aqui. Então, realmente, a gente tem aí um desafio muito grande perante ao mundo de tentar mudar esse imaginário que foi construído no século XIX do que são as florestas e seus povos. E uma das principais questões que eu vejo para poder conseguir modificar isso é justamente entender que as florestas elas são resultado do manejo milenar dos povos indígenas, né? A arqueologia brasileira, Eduardo Neves e tantos outros, Cristiana Barreto, enfim, também muitas mulheres contribuindo à arqueologia brasileira para poder justamente dizer isso. Existe 60% da Amazônia antropogênica, foi criada por mãos e mentes, né, indígenas. Isso a gente falando de Amazônia. Não que a Mata Atlântica seja diferente. Né? Quando a gente pensa na história da Mata Atlântica, isso se repete e eu vou me aprofundar justamente nisso. E também porque as florestas não só foram manejadas pelos povos indígenas, mas os povos indígenas, durante 500 anos, resistiram para que essas florestas continuassem em pé. Então, como é que é isso? A gente fala isso de uma maneira geral, mas como é que isso se deu? Eu acho que todos nós aqui não aprendemos na escola, em nenhum lugar, a ver, né, essas estratégias de resistência e como é que isso se deu, como é que isso se preservou realmente a floresta. Então, esse é um mapa bastante chocante, que a gente vê o que resta da Mata Atlântica. Eu vou pedir desculpa aqui, está meio em inglês, meio em português na apresentação, porque foi feita com um parceiro que é australiano, que fez esses mapas, que é o doutorado dele sobre as resistências guaranis e a história da Mata Atlântica, o Fred John Stokes. Então, a história da destruição dessa floresta, ela está absolutamente ligada a uma ideia de pensar a floresta, como eu havia dito antes, de terra nullius, e ao mesmo tempo a comodificação disso, tornando tudo isso mercadoria, né? Ou seja, como essa visão ela vai destruir a floresta. E vocês podem ver a evolução dos commodities. Então, eu vou me focar na Mata Atlântica, que é onde a gente se encontra, porque ela também é muito central nessa história do mundo. Eu acho que uma coisa interessante da gente pensar, quando a gente pensa floresta e cidades, é que as cidades, não só dentro da floresta ou à sombra da floresta que existia, como é o caso de São Paulo e, enfim, de todas as cidades do Sudeste, mas também as cidades da Europa, né? O quanto que a Europa se enriqueceu com a destruição dessas florestas, né? Então, eu vou falar muito brevemente, porque eu acho que não dá tempo, mas eu queria que vocês fossem acompanhando justamente essa ideia das cidades no mapa. Vocês estão vendo ali as cidades espanholas e as cidades portuguesas, e ao mesmo tempo como esses commodities vão se intensificando, né, ao longo do tempo. E aí, uma coisa muito importante, eu acho, de vocês começarem a perceber através desses mapas, é o seguinte. Esse mapa está muito pequenininho. Mas vocês estão vendo que embaixo são linhas férreas, né? E em cima, justamente as estrelinhas no mapa de cima, são as resistências guaranis, né? A gente vai se focar principalmente nos povos guaranis, não que não tem muitas outras diversidades étnicas dentro da Mata Atlântica, mas a gente buscou em todas as fontes primárias que existem nos acervos ao redor do mundo para conseguir fazer esse mapeamento e, ao mesmo tempo, discutindo com as comunidades guaranis, juntando a oralidade, a história oral deles com essas fontes para entender essas histórias de conflito e resistência e, ao mesmo tempo, de devastação desse bioma. Danieli, como o Carlos Papá chama, o Cagu Porã, como o Timóteo se refere. Então, a gente percebe, por exemplo, que essas rotas
em amarelo são as rotas bandeirantes, né? E os lugares de resistência guarani justamente são os lugares onde a mata se mantém. E, ao mesmo tempo, esses caminhos de bandeirantes é o que vai se tornar depois as linhas férreas no Brasil, né? Então, a história das florestas está absolutamente ligada ao genocídio e à resistência. Não existe resistência sem violência dentro desse processo, então foram guerras e guerras e guerras, e foi um trabalho de 5 anos até a gente conseguir mapear todas essas resistências. E vocês veem aqui justamente a floresta vai decaindo e como é toda a população guarani dentro dessa floresta também decaindo enquanto esse processo de extinção vai acontecendo. Essa é um mapa das aldeias guaranis contemporâneas, onde elas estão. Vocês podem ver que os guaranis eles têm uma grande circulação no continente. E é um pouco sobre essa circulação que eu vou falar, porque eu acho que quando a gente pensa em floresta, a gente pensa principalmente em relações, né? As relações estão acontecendo o tempo inteiro. Então, para vocês terem uma ideia que a circulação guarani da Mata Atlântica, de 1700 a 2021, como ela sempre se deu intensamente nesse território, e que é absolutamente maluco a gente pensar num marco temporal, sendo que essa circulação ela existe desde sempre. A gente sabe disso, mas eu acho que é muito importante isso tornar preciso, né? A gente conseguir tornar isso preciso na cabeça dessas pessoas que, enfim. E aí uma coisa que eu acho que é muito importante é a gente pensar que justamente essa circulação toda guarani ela é do domínio das mulheres. Dentro da cosmologia guarani, justamente a história é que Nhandeseté, que é a mãe, ela fica grávida do Sol e da Lua no meio do mundo, que é em Umbité, que é no Paraguai, na tríplice fronteira ali, né? Foz do Iguaçu, aquela região. E ela sai caminhando para buscar o pai dessa criança que abandonou ela grávida. Então, as mulheres guaranis, elas são as donas do caminho. O caminhar faz sempre o Nhanderecó, a cultura guarani, existir. E essas mulheres, então, por serem donas dos caminhos, por saberem caminhar nos caminhos que ligam o Pacífico até o Atlântico, né, onde o sol se levanta no Guarani, elas foram absolutamente escravizadas, estupradas, mas também escravizadas dentro do seu conhecimento, porque elas também eram que sabiam produzir os alimentos, para poder colonizar o interior da América do Sul. Eu acho que isso é uma coisa que a gente ainda não assimilou direito, né? Ou seja, quando os europeus chegam na costa atlântica, quem é que leva eles a criar toda a fundar as cidades no interior do continente, como em Assunção, no Paraguai? São as mulheres que acompanham, porque elas são as que sabem esses caminhos, né? E as que podem oferecer comida durante isso. Tudo. E essa circulação das mulheres também tinha a ver com uma coisa muito importante, que era justamente as rotas guaranis de troca de prata entre os Andes, os Incas e toda essa região pacífica e a floresta. Essa região dos Andes e a região das florestas sempre foi algo muito conectado. Se você olha a arte andina, você vai ver muitos animais da floresta amazônica, por exemplo, né? E aí o que é interessante é isso, que, por exemplo, a Argentina chama a Argentina por causa do argento, por causa da prata. Embora não tenham minas de prata, as minas de prata estão em Potosí, estão na Bolívia, mas o que acontece? As mulheres guaranis eram encontradas nessa região portando muitos brincos, machados de prata. E por isso a Argentina chama assim, por causa desse encontro com essas mulheres guaranis. Eu estou insistindo nessa história da prata porque ela é uma das coisas que vai justamente mostrar o que poucas vezes se pensa na história, que é a resistência guarani feita no interior do continente, principalmente também por mulheres, ela muda a história do mundo atlântico. Quando eu estou falando do mundo atlântico, eu estou falando de um conceito de que é impossível a gente pensar a história
do Brasil, a história da floresta, sem pensar Europa e África junto, né? É impossível a gente ter uma ideia do mundo colonial e pós-colonial sem entender essa complexidade de relações. Então, o que acontece é que a resistência do Guarani no centro, ela fez com que a Rota da Prata não pudesse passar pelo centro, ela tivesse que ir lá para o Caribe. Por isso que temos os piratas do Caribe e tudo isso. É fruto de uma resistência. Então, a rota teve que ser muito maior lá para cima, né? E outra coisa que a gente também nunca pensa é que a escravidão indígena, ela foi absolutamente brutal e tenebrosa para fundar, por exemplo, os engenhos de açúcar, né? Os primeiros engenhos de açúcar, eles têm existe uma média que eles fazem de que a cada 10 escravizados no engenho, 9 eram indígenas, no começo dessa história toda, que tem a ver como é que a Antuérpia vai ficar, como é que a Bélgica vai ficar rica, né? Tudo isso vem dessa destruição da floresta que começa a ser com a mão de obra indígena. Esse é um trabalho que a gente fez junto no primeiro engenho de açúcar branco, que é lá em Ubatuba, com o Júlio Carani, enfim, o Leonardo. E aí existe uma outra coisa que é muito importante da gente pensar. Eu já estou meio perdida aqui no tempo. Quanto tempo falta? Acabou? 5 minutos, tá. Então, uma outra coisa que eu vou passar bem rapidinho para vocês é essa questão do ouro, que eu acho que também é muito importante para a gente entender a destruição dessa floresta, né? O ouro de Minas Gerais, primeiro ele vai ser extraído por uma mão de obra escrava carijó, ou seja, guarani, e depois esse ouro ele vai ser justamente o que vai mover todo o tráfico, né, negreiro, o tráfico de escravizados. Ele é a principal, como eu posso dizer, motor disso tudo, né? E aí, quando eu estou falando isso, porque eu acho que é muito importante a gente entender que a destruição dessas florestas, elas estão absolutamente ligadas a esse processo, né? A gente não tem como desligar a ideia de que precisamos entender, precisamos construir um processo real de entender a dimensão da escravidão indígena e associar as resistências indígenas com a história da diáspora africana, né? Isso tudo é muito importante, a gente avançar nesse sentido, para entender realmente a história das florestas. E aí, enfim, a história do Rio de Janeiro, mesmo como a gente sabe, né, dos 12 milhões de escravizados que chegaram em todas as Américas, 4,8 milhões foi só no Brasil. Então a gente está falando de uma dimensão onde o Brasil recebeu mais africanos escravizados do que se a gente juntasse o Caribe e os Estados Unidos junto. E tudo isso é parte da história da floresta, né? Tudo isso é inseparável da história da floresta, como os povos indígenas, dentro das suas aldeias, acolheram as revoltas e construíram quilombos conjuntos, como o quilombo do Palmares era uma aldeia indígena também. Então, todo esse pensamento de como a gente tem que entender isso tudo de uma forma unida para compreender a história das florestas, eu acho que é muito importante. E vale ressaltar aqui todo o Valongo, que foi o maior porto de escravizados aqui no Rio de Janeiro. Todo o mercado que era feito era principalmente comandado pelos Estados Unidos, né? Então, o lucro de tudo isso era principalmente os mercadores dos Estados Unidos. E então, o que eu estou querendo dizer é o seguinte, que a história das florestas é inseparável dos seres que compõem, né? Humanos e não humanos, e ao mesmo tempo, quanto que a gente tem olhado para o mundo atlântico de uma maneira muito repartida, enquanto que eu acho que a história da floresta ela é essa possibilidade da gente entender as resistências indígenas dentro das suas cosmologias. Não existe resistência sem cosmologia. A floresta não é um commodity, a floresta não é um mercado para essas culturas, sejam elas afrodiaspóricas ou indígenas. Existe um elemento sagrado, se luta
pela floresta não pela sua própria sobrevivência, mas porque nela estamos encantados, nelas estão todos aqueles seres que nos guiam e nos protegem, né? Então essa outra dimensão, que é a dimensão cosmológica, ela é a chave dessa resistência, que poucas vezes é entendido assim. E aí esse é um mapa justamente tentando mostrar como a resistência guarani ela modifica a história desse mundo atlântico. E vou passar rápido, que está acabando. E aí eu acho que uma das coisas fundamentais que eu gostaria de dizer é justamente que esse trabalho todo de compor, né, uma outra compreensão da floresta e de trazer essas cosmovisões, ela se dá principalmente, para mim, pelo menos, e pelos meus companheiros nessa jornada toda, através da arte. Como diz a Sandra Benítez, a arte contemporânea ela é uma maneira de traduzir essa complexidade, né? E tem um filósofo que eu gosto muito, que é da Martinica, o Bressan, que ele fala isso, né? Que a gente, quando está trabalhando na arte, a gente está trabalhando no imaginário, né? Então, quão importante é a gente conseguir transformar pela arte esse imaginário construído por esses homens europeus através dessas expedições e, ao mesmo tempo, trazer com essas cosmovisões essas aberturas para a gente, de fato, compreender um protagonismo, ao mesmo tempo, histórico, mas que vai muito além desse marco colonial. Eu acho que a gente tem que pensar uma América pré-colonial, a gente tem que compreender, de fato, na raiz dessas cosmovisões, como se deu. Porque quando essas expedições vêm para o Brasil, elas se apropriam do conhecimento dos povos da floresta, dos indígenas, dos caboclos, e nunca dão nenhum crédito. Isso segue sendo até hoje, né? A gente está falando de uma ciência que é muito racista, e de uma ciência que tem que realmente considerar as cosmovisões como um saber extremamente importante, porque foi esse saber que fez toda essa resistência. E aí ele fala isso, né? Nenhum imaginário ajuda verdadeiramente a prevenir a miséria ou com essas opressões, ou sustentar quem sustenta no corpo e no espírito essas opressões, mas a imaginação muda as mentalidades, por mais devagar que isso vá, né? Então, acredito que a gente não faz nada sozinho. Todo esse trabalho são muitos anos de uma teia de relações, de amor mesmo. A gente tem amor pela floresta e tem amor pelos povos que lutam por esse outro entendimento de mundo e pela continuidade da diversidade da vida, né? É disso que a gente está falando, é nisso que a gente nos une. Então é isso. Obrigada. Você vai mostrar também, vai? Alguém pode ajudar?
noite. Então, queria agradecer muito assim, pelo convite de estar aqui mais uma vez nesse processo, né, de pensar juntos nessa ideia da cidade floresta e avançando nessa busca. E aí eu cheguei aqui hoje um pouco tarde para ver a planeta inteira, mas vi o final, que para mim me pareceu uma coisa muito forte. Assim, eu fui bastante impactada por aquilo. Eu estou falando um pouco disso para explicar por que eu estou reprogramando a minha fala. E quando eu vindo para cá também, eu estou muito num choque com o centro do Rio, esse horário vindo do metrô para cá. E eu vou explicar por que então. Mas assim, então, eu me sinto ao mesmo tempo com uma certa responsabilidade quando vocês falam que dando o nome dessa mesa de floresta é testemunho, que vem daquele texto que eu publiquei um tempo atrás, nessa ideia de o contexto do texto era fazer um balanço desses acontecimentos na cidade do Rio, desde Copa, Olimpíadas, essa crise que aconteceu, né? E isso tudo aconteceu em plena pandemia. Né? Então, por uma outra razão, na verdade, uma outra história, eu fui convidada a pensar, fazer um texto sobre o Rio pensando essa relação entre a cidade e a natureza, né? Que é um pouco um lugar comum quando você mora no Rio de Janeiro. Né? Aquela coisa, a cidade e a natureza, né? Assim, uma coisa que está sempre aí, mas que ao mesmo tempo fica numa... A gente visita isso de forma geralmente muito superficial, né? Quase que, vamos dizer assim, para resumir isso, isso se transforma num cartão postal, né? É uma coisa que faz parte desse capital, inclusive assim, financeiro, da cidade, por causa do turismo, de tudo isso. Então a gente se acostumou a pensar essa relação toda por aí. Eu fui convidada a pensar sobre isso, até pelo meu orientador de doutorado, que é um estrangeiro, que é francês. E quando ele falou, eu falei assim, olha, eu só posso falar dessa relação do Rio com a natureza de uma maneira muito, assim, por um outro ponto de vista. Porque justamente a gente estava trabalhando justamente essa crise pós-mega-eventos e isso tudo acontecendo em plena pandemia. Aí eu fui tentar organizar esse pensamento, então essa questão de pensar a floresta para mim também de certa maneira é nova. Por isso que eu fico aqui assim aprendendo muito, na verdade. E aí o que eu tentei fazer, um pouco inspirada por esse meu professor, que é meu orientador de doutorado, que é um antropólogo, ele falava uma coisa que eu gostava muito sobre a forma como ele via, por exemplo, a questão do museu, e tem essa ideia desse cenário de chamar museu metabólico, né, que é muito interessante também. Eu fui também pensando sobre isso. E ele dizia que ele gostava de pensar que, por exemplo, quando se faziam na Europa esses museus expondo o artesanato dos povos originários, né, dos povos dos países, das terras colonizadas, e isso lá, né, na França tinham acabado de inaugurar esse museu muito importante chamado Quebrando, que tinha muitas artes pré-colombianas. Então, ele dizia que para ele não se sentir tão sufocado assim, junto com os objetos, porque ele entrava assim, num processo, ele imaginava que sempre que ele ia ao museu, que os objetos estavam nos olhando. E eu gosto muito dessa ideia. E assim, foi um pouco assim que eu fui tentar pensar a questão da floresta, porque aí é mais complexo ainda, porque apesar de saber que a gente, mas até que a minha estava falando agora dessa vida, dessa cosmologia que tem por trás, inclusive dos objetos, dos artefatos e tal, que tem uma vida também. E aí, bom, aí a floresta aí que tem mais vida ainda, né? Assim, e está em profunda relação com as respostas. Assim, aí a minha cabeça está pensando nisso, né? Tentando dar conta dessa complexidade. E então eu fui tentar olhar um pouco a história da urbanização do Rio de Janeiro rapidamente, então um texto muito introdutório, tentando pensar essa questão da floresta como testemunha desse processo todo, né? Que é assim, um processo de construções, né? Tem construções importantes, inclusive quando a gente pensa que no caso do Rio, essa floresta que a gente criou foi
tinha sido devastada e foi replantada. Eu não sei vocês, mas eu nunca me canso de me surpreender com essa ideia de que essa floresta foi replantada e que tinha sido em grande parte transformada em pasto. Então, assim, isso me fala também da força da natureza, né? É uma força enorme, né? Então, eu sempre penso assim, eu fico fazendo esses pensamentos para me autoprovocar, né? Mas, bom, se o Rio de Janeiro acabar, o pior que vai acontecer é que a floresta vai voltar. Ela vai voltar com toda a sua força. Então, assim, no fundo, eu acho que realmente, quando a gente está falando da floresta, a gente está falando de nós, né? Assim, de nós, essa espécie, querendo continuar sobrevivendo, né? Com as nossas outras espécies companheiras, né? E aí, eu fico feliz que vocês voltaram, porque a sua fala, assim, a fala de vocês me tocou muito. Primeiro porque justamente eu acho que eu já estou há um tempo assim, me interessando até pela forma de pensar eu acho que não é à toa que os pensadores que têm origem da origem, né? Da origem da floresta, da origem do lugar, estão tão necessários hoje em dia, ganham tanto espaço, né? Tipo Daniel Munduruku, Ayrton Krenak, tantos, né, David Copenau, tantos livros importantes agora para a gente ler. E eu acho que tem a ver com essa outra, que dentro disso tudo há uma outra maneira de pensar. Há uma outra maneira de pensar que às vezes me parece bem mais ampla e mais generosa, capaz de ligar as coisas. Às vezes me parece que a nossa herança ocidental, inclusive filosófica e tal, do Ocidente, nos força a separar as coisas ao pensar. E eu acho que até com a nossa... Por isso quando a Anitta estava falando que tem uma questão de entendimento aí que perpassa tudo, a nossa forma de entender as coisas, eu acho que na nossa forma, às vezes, muito viciada de entender as coisas, e meio simplista, se origina muita violência, né? Muitos erros, né? Muitos erros. Até a Exana estava falando aqui que a gente tem que admitir o erro, com certeza, mas eu acho que a gente também tem que cuidar, né? Cuidar mais das coisas, né? Cuidar mais dos processos, cuidar mais de, vamos dizer assim, tentar ampliar um pouco a nossa forma de pensar sobre as coisas, entender que há uma complexidade mesmo e a gente tem sempre uma vontade de simplificar, até para a gente poder suportar a complexidade, né? Só que às vezes a gente tem que encontrar um jeito de lidar com a complexidade justamente para não causar as simplificações que são assassinas às vezes, né? No final das contas, né? Ou fazer essas grandes opções ou priorizações aí econômicas e tal, que a gente vive o tempo inteiro, né? Que é, por exemplo, a racionalidade econômica, que é, né, do capital, que é a racionalidade dominante, ela é altamente simplificadora, né? Vai dar lucro ou não vai? Vai dar tanto lucro se morre tantas pessoas, quanto custa a morte dessas pessoas, faz a conta geral, se gerou mais lucro, vamos lá. A gente vive numa racionalidade assim. Então, por isso, acho que tem uma luta também por essa forma de pensar mais generosa, né? E mais capaz de lidar com essa complexidade e vamos dizer assim, com a importância das questões. Né? E assim, aí quando eu estava vindo para cá, justamente, eu tive esse choque porque eu trabalho muito no centro do Rio. Né? Assim, para mim, como urbanista, sou arquiteta urbanista, eu trabalho essa questão do centro, participei durante muito tempo do projeto desde os anos 90, final dos anos 90, de tentar trazer uma moradia social para o centro do Rio, recuperar o Casa Rio. E esse processo de esvaziamento do centro já ocorre há um tempo, mas ele foi muito, vamos dizer, acelerado depois dos Jogos, né? Depois de Copa e Olimpíadas, com essa grande especulação imobiliária, financeira que aconteceu no Rio de Janeiro, né? Acho que todo mundo acompanhou. Muita coisa fechou quando começaram essas obras de VLT e tudo isso, tudo que era esse desejo de criar essa vitrine, né, para esse novo momento do capitalismo que é de captura das cidades, né? Você falou, acho que vocês falam essa questão da captura, né? Dessa captura ainda maior, sempre houve isso, mas parece que está num novo estado, num novo grau.
bastante parcial. Assim, muito forte essa sensação de vir para cá e encontrar tudo fechado. Cedo, era cedo ainda quando vim para cá. Isso me impactou bastante. E aí depois veio a pandemia e teve essa mudança de uma forma de viver, né? Muitas pessoas foram trabalhar em casa, e aí a gente sabe que esse esvaziamento ocorreu aí dentro de uma situação bem radical. Mas é importante a gente lembrar que antes disso houve uma ação cruel do capital aqui em cima das populações que estão nesse lugar, no centro, em cima das opções urbanísticas que foram feitas aqui. E eu também acho que é exatamente como fazem com a floresta. Quando agora estão falando que querem fazer imposto de petróleo lá de novo, e por aí vai. Né? Então, como se juntou tudo que a Câmara estava tentando fazer, eu vim para cá, porque quando eu me retrocamada com essa visão do centro e pensei que essas coisas estão todas ligadas. Né? E estava ainda tentando, assim, elaborar. E aí, João, né? Elaborou isso de uma maneira assim que eu até falei com o Alexandre não tem mais fala, porque o João disse tudo que eu queria falar. e era isso, assim, a gente pensar nessa proximidade entre os processos, né? E aí eu fui pensando como foi feliz essa ideia do Cidade Floresta, porque eu acho que ele nos ajuda realmente a juntar coisas que às vezes a gente não junta. E aí eu acho que é isso que eu queria trazer um pouco sobre isso, sabe? Antes de viver esse impacto, assim. Eu tinha brincado quando eu estava montando essa palestra, são só algumas imagens, brincando mesmo com esse conceito do Rio, cidade e floresta, né? Porque eu acho que o Rio ele é isso, de certa maneira, né? Mais do que outros lugares, por causa dessa presença imaginária das maiores florestas urbanas do mundo, né? Dentro da cidade. Então isso não é qualquer coisa, né? Então a gente tem essa presença. Depois, então, aí eu fiquei brincando. Então tem essa questão da cidade-floresta, dessa composição, tem a cidade mais a floresta, né? Que é essa outra forma de pensar, né? Tentando unir essas coisas, e esse conflito que também é colocado entre a cidade e a floresta no Rio de Janeiro. Né? Um conflito que passa por muitas questões, né? Pela maneira como a gente entende isso. Aí eu trouxe, deixa eu ver lá, aí me ocorreu assim, pegar esse exemplo, né? Que eu acho que foi muito interessante de quando, deixa eu ver se me acho aqui, de quando o Rio ele foi, acho que foi em 2012, né? Ele foi escolhido como Patrimônio Mundial da Unesco, né? Um dos raros casos de um centro urbano, né, ser escolhido Patrimônio Mundial da Unesco, um centro urbano nessa escala. E aí eu trouxe alguns desenhos, né, do início desse processo de pensar o que era esse patrimônio mundial que está no Rio de Janeiro. E ele era nada mais, nada menos do que a floresta. Então, assim, eu falei isso até arrepiante, porque é a floresta. E a floresta, essa questão do biótopo, a floresta é a montanha também, né? A terra que vai junto, porque sem essa terra não tem floresta. Né? Então, é o solo, é o reino mineral também, no meio dessa história. Né? E aí, bom, como é que foi avançando, como é que se concentrava mais numa parte, depois teve essa visão mais ampla desse conjunto, né, de maciços que tem na cidade, que pega lá a Serra do Mendanha e passa aqui, Floresta da Tijuca e pega aquele maciço lá, indo para... Peraí que eu preciso ver se eu estou besteira aqui. É isso, e pega a Floresta da Tijuca toda, que é a barra. Então, assim... E aí começou uma série de questões quanto a isso. Porque aí foi esse olhar... Deixa eu trazer esses são os estudos disso, né? E aí começou a existir uma crítica também dentro do urbanismo, do patrimônio e dos movimentos, porque era o patrimônio mundial, então era a floresta, né? Era a vista, era o
na cidade. E a cidade, quanto menos ela aparecesse, melhor. Né? Então a ideia era quase que essa nostalgia que a gente tem quando olha o Rio de Janeiro, do sítio não urbanizado. Né? Aquela imaginação que a gente tem, nossa, como era isso aqui sem esses prédios e tal. Então, talvez esse impulso dessa declaração, né, da Unesco tem relação com esse sítio físico, né, com a floresta, mas olhando para isso de uma maneira realmente extremamente visual. E aí, é engraçado, eu acho pelo menos muito interessante esse nome, né? Até um pouco engraçado, assim, para falar a verdade. Que assim, entre essas áreas que são consideradas o sítio histórico mesmo, né, que são as áreas de montanha, aparecem trechos da cidade. E isso é chamado de zona de amortecimento do sítio histórico. Então, é como se fosse um pano de fundo que é preciso controlar, mas no sentido de não estragar essa visibilidade do sítio. E aí, isso está sendo uma coisa bem complicada de gestão urbana e tal. Aí eu trouxe a presença, né, humana no relevo da cidade, que é sempre polêmica no Rio de Janeiro. Né? A gente viu ao longo do tempo que muitas vezes na defesa dessa imagem da cidade tem um desejo de remover as favelas. Né? Sempre isso volta, assim, tem sempre essa discussão acontecendo. E, assim, um exemplo disso é que é tão complicado isso para nós, né, ainda, de viver com esse biótipo e essa estrutura complexa da vida que a gente tem aqui, que, por exemplo, quando a Google fez os mapas do Rio, ela colocou todos os nomes das comunidades e diz a lenda que o prefeito pediu para tirar todas. E não tem mais hoje em dia nenhum nome de comunidade praticamente. Não sei como está atualmente, mas até há pouco tempo tinha sido retirado do mapa, porque eu não queria, principalmente naquela época dos navegantes, eu não queria que aparecesse o nome das comunidades. E aí, assim, nessa vida aí tão próxima, né? E aí, assim, voltando para essa ideia da floresta testemunha, eu sempre gosto de fazer, assim, de pensar assim, as favelas não podem, mas esse tipo de invasão da paisagem pode. Assim, é muito interessante. Tipo, as cores, essas coisas assim, pode. Isso é considerado ok. Mas se essa intervenção na paisagem do sítio é autoconstruída, não pode. Aí, bom, outra questão. Essa aí é a serra do Mendanha, e isso eu achei com boa curiosidade, né? Faz parte das lendas urbanas, eu não sei se ela não, mas tem pessoas que acham que a origem da serra do Mendanha é um vulcão, eu não pude estudar isso, né? E assim, só falando que, por exemplo, está tendo todo um conflito, porque atualmente a milícia na área está loteando e vendendo, né? Tipo, né? Todo tipo de loteamento parece que sim, parece que é uma coisa que não é assim, simplesmente autoconstruída. Aí eu quis parar, assim, sobre essas imagens para a gente, para dizer, pô, onde que eu estava, assim, onde que eu ando pensando sobre essas coisas todas, né? O que está me interessando é como nós vemos isso, como nós pensamos sobre essa questão da relação da cidade com a floresta, que na verdade, quando o livro é declarado patrimônio mundial, quase que a floresta, ela está ali como um verde da foto, né? Sabe, não me parece que tem uma relação real com a floresta, assim como não tem uma relação real com a cidade, né? É uma questão da paisagem. Tudo bem, mas ela traz para a gente uma coisa interessante, porque ela reconhece, de alguma maneira, eu vejo aí uma brecha. Sabe, não foi bem o que eles pensaram, mas eu vejo aí uma brecha para se pensar em relação à cidade-floresta de uma maneira mais potente.
floresta, são relações complexas acontecendo, que poderiam ser muito mais ricas, muito mais, enfim. Eu acho assim, eu queria terminar assim, depois de a gente falar e a gente falar dessa nova ameaça, eu fico pensando, gente, a gente está aí há uns 2 séculos vivendo isso, né? Por aí, né? Esse processo de destruição que não para, né? Ele está aí, a gente está vivendo isso o tempo inteiro. Também a gente precisa, ao lado disso, sempre valorizar o nosso poder, né, de resistência. Porque quando eu fico pensando que, apesar de tudo, a gente viu a redução da Amazônia, a gente viu quase o estabelecimento da Mata Atlântica ali nos mapas que a Anica trouxe. A Mata Atlântica, então, é uma desgraça total. Subiu o povo, né? Mas ainda assim a gente ainda é o país que tem as maiores florestas, né? E a gente tem ainda os nossos descendentes dos povos originários. A gente tem muita coisa ainda para lutar por elas. Muito importante a gente reconhecer, eu acho, dentro desse processo, tudo que a gente tem, essa riqueza que a gente tem. Para a gente pegar até forças para continuar, porque de vez em quando dá tão desânimo, né? Quando a gente vê a história acontecer novamente e a gente pensar que às vezes a gente fica numa situação em que a gente não pode confiar, né? Em que a gente acha que a gente tem aliados e às vezes a gente não tem. Então, assim, é complicado. Então, era isso que eu queria trazer para vocês, compartilhar assim, um pouco um pensamento aí